Olá, amigos, tudo bem? O estudo de hoje tem como tema Vidas transformadas fazem a diferença. Nós estamos aqui inseridos no contexto do livro de Atos, no começo da história da igreja cristã. Os discípulos estavam ali pregando o evangelho, muitas pessoas estavam sendo convertidas, sendo batizadas, e isso estava chamando a atenção dos líderes religiosos daquela época. E chamaram eles ali para fazer algumas perguntas, né, para os discípulos. E temos aqui Pedro e João. E no meio da conversa ali, eles chegam à seguinte conclusão. Atos 4:13. Ao verem a intrepidez de Pedro e João, sabendo que eram homens iletrados e incultos, admiraram-se e reconheceram que eles haviam estado com Jesus. Os discípulos ali escolhidos por Jesus eram homens simples, homens que não tinham uma visão de futuro, não tinham uma meta gloriosa para a vida deles. Eles eram aquilo que eles eram, pescadores, homens simples, e nada mais do que isso. E ao verem que esses homens falavam tão bem e pelas coisas que estavam realizando, eles chegaram a uma conclusão. Eles estavam com Jesus. Aqueles homens ali haviam sido transformados por Jesus. Pedro era um homem muito rude, e ele havia sido transformado por Deus. Tiago e João eram pessoas com um temperamento muito forte e haviam sido transformados pelo amor de Deus. E nós temos Tomé também, um homem incrédulo que havia sido alcançado pela maravilhosa graça de Cristo. Sobre isso, Ellen White diz o seguinte: no momento em que uma pessoa aceita Cristo em seu coração, nasce um desejo de apresentar aos outros o precioso amigo que encontrou em Jesus Cristo. A verdade salvadora e santificadora não pode ficar escondida em seu coração. Amigos, se você é cristão e não testemunha, você está fazendo isso errado. Os discípulos aqui haviam conhecido a Cristo pessoalmente, e isso inundava o coração deles de alegria. E eles não podiam ficar calados. Eles tinham que falar sobre o que Jesus tinha feito e fazia na vida deles a outras pessoas. Então, nós, como pessoas cristãs, nós devemos testemunhar. Esse momento, esse espírito de compartilhar, ele deve estar em nossos corações. E nós precisamos pensar o seguinte, a pergunta para você refletir hoje é a seguinte: será que existe relação entre conhecer a Cristo pessoalmente e testemunhar? Será que existe? Quero que você pense nisso durante esse dia e eu quero convidar você a fazer uma oração. Oremos. Senhor nosso Deus, nosso Pai, nos ajude diariamente a te conhecer, a te buscar e, com isso, testemunhar do que tu tens feito em nossa vida. Em nome de Jesus. Amém. Que Deus abençoe você.